A Escola Maria Villani realizou no último sábado, 7 de julho, uma grande festa cultural, promovendo o entrosamento entre a comunidade escolar e as famílias dos estudantes. Cerca de 16 apresentações foram realizadas por alunos do ensino infantil até o nono ano. É uma festa bastante tradicional aqui no nosso município. Antes era a festa junina, né? E essa é a quinta edição da festa cultural aqui na nossa escola. E a gente fica extremamente feliz de receber toda a comunidade escolar, pais, alunos, né, amigos da escola, companheiros da escola que fazem essa festa acontecer todos os anos. E eu quero aqui imensamente, em nome da nossa diretora Márcia, agradecer todos os nossos profissionais da educação, todos os colaboradores da escola, por entender essa necessidade de estar oferecendo essa festa para toda a comunidade. Então, parabéns para toda a comunidade escolar, parabéns para os nossos alunos, parabéns para os professores que se dedicaram dioturnamente para poder realizar essas apresentações com muito carinho para toda a comunidade. Eu acho importante porque, assim, é uma forma de estar reunindo, né, toda a família, a gente vê o desempenho deles, vê o carinho que a professora tem com cada um deles. Eu acho bem legal, já é a minha quarta festa e cada vez que passa eu acho que o desenvolvimento deles são melhor. Governo Municipal de Jaciara, construindo uma nova história.